Olá, amigos! Olá! Bom, hoje trago aqui pra vocês o primeiro remake, ou talvez não seja o primeiro, eu não tenho certeza, o remake de um vídeo de 2020, quando eu tinha acabado de começar meu canal. Fiz um vídeo ensinando vocês a pegar Void High Lord. Agora a Void voltou para o hype por algum motivo misterioso e muita gente tá me pedindo pra reensinar a pegar ela, agora no método novo, porque o jogo mudou, o farm do jogo mudou, o farm do Nugget principalmente mudou bastante, e eu vou ensinar vocês aqui agora. Vamos para o jogo. Eu já vou adiantar algumas coisas aqui, que agora, sendo muito sincero, os farms da Nation e da Void, obviamente, ela também entra nisso, viraram basicamente farm de gold. Então, primeira coisa, se você não tem nada de gold, se você tem 1 milhão de gold, farma gold. Você vai precisar com certeza. Mas vamos começar aqui, ó. Primeira coisa, Tarsis e Notrim. Isso aqui é o básico, você já deve saber como entra aqui, né? Pra você descobrir a Void, provavelmente você já sabe como chega no NPC, né? Mas eu vou passar aqui, ó. Não vou nem cortar essa parte do vídeo, vou deixar tudo, filho. Andou aqui, agora anda pra direita de novo. E o homem já está aqui. Aqui você tem o Merge, que tem Void Crystal A, Void Crystal B. A minha dica é, deixa esses aqui por último. O Void Crystal A e o B você deixa por último. Porque esses itens aqui, depois de você fazer a quest diária, você já vai ter eles destacados provavelmente. E lembrando, vou ser bem sincero nesse tutorialzinho aqui. A Void, pra quem não sabe, você demora 17 dias pra pegar. 17 dias obrigatoriamente, é o mínimo que você demorar 17 dias. Se você for member e tiver um patch, eu não vou considerar, não vou ensinar isso. Você consegue fazer até metade do tempo, se você tiver sorte. Mas é uma situação muito específica. Prefiro isolar tudo. Aqui está a quest, que é a quest que você vai fazer diariamente aí. Para você poder aceitar a quest, você precisa desse Redden Onyx e do Vulture Non-Member. O Vulture Non-Member é bem simples de pegar. E o Redden Onyx eu vou ensinar aqui agora, ó. Você sai aqui, é bem suave também de pegar isso aqui. Só que o drop é tipo 00001. É só você bater aqui, ó, nessa espadinha Shadow of Nugget. A hora que você bater aqui, ela vai vir até você e vai ficar te batendo, tá ligado? Ela porra firme. É porrada, porrada mesmo que ela dá, filho. Mas você vai dropar dele, o drop não é tão alto. Eu acho que é 20%, uma parada assim. Dropou, deixa no seu inventário. Pronto, você já vai poder acessar a quest. E pra fazer agora a Void, você tem que ser nível 80, pelo menos. Então deu uma mudada aí no negócio. Não é mais nível 50. Não é como se a Void tivesse tão forte a ponto de ser nível 80. Mas eles resolveram mudar. Beleza, Vulture No Member. Como eu pego o Camarguetes? Você vem aqui, ó, anda até aqui. Daí você vai fazer 2, 3, 2, 3, 3 de novo. Agora você volta pro primeiro. 1 e 1. E vai chegar no Nugget. Clica nele. Não anda pra não se matar. Clica nele. Shop. Clica no Drudgen e abre o Drudgen. Safe. Abriu o Drudgen. Beleza. Você vai ter essa quest aqui, que é a Supplies, que você vai precisar fazer ela muitas vezes pra pegar a Void. Muitas vezes mesmo, filho. Muito mesmo. Que é bem fácil de fazer. Ela dropa um Vulture aqui embaixo, ó. Dropa o Vulture e dropa a Uni 13, que você também vai precisar. Pelo menos Uni 13 você vai pegar uma vez por dia. Você vai precisar de um por dia. Ele tem, infelizmente, 1% de chance. Aqui é um lugar que você pode pegar o Vulture e o Uni 13 juntos. Se você quiser apostar muito na sua sorte. Mas, como eu disse mais cedo, se você tiver gold, tudo fica mais fácil agora. Primeiro, que se você pegar a quest de baixo, a The Assistant, você gasta 100k de gold pra dar um turninho nessa quest. Você pode dar 100 turninhos de uma vez nela. Nessa quest, você pega a Uni 10, que você vai precisar de muito Uni 10. Muito, demais. Você vai precisar desses Uni aqui também, então você já vai poder ir aceitando tudo de uma vez, rapidinho. Uni 13 também dropa aqui. Tá entendido? Você também vai precisar de muito, então já dropa aqui. Dark Crystal Shard também dropa aqui. Tudo dropa nessa quest, tá ligado? Essa quest é muito boa. O Vulture também. Então essa quest é tipo top tier quests de Deus pra você fazer. Ela dropa tudo que você vai precisar, então já fique esperto nessa quest. Bom, agora que você já sabe o básico, as minhas dicas que eu tinha que passar, agora vamos começar com os itens da quest realmente. Esse primeiro item é bem tranquilo, você vai dar join. Ou você nem precisa dar join, na verdade, pra você poupar seu trabalho. Você abre o mapa aqui e você vai clicar em Green Guard West. Safe, chegou aqui, clica no mapinha e clica aqui em Black Knight, tá vendo? Você vai clicar nesse cara aqui, clicar em Quest, aceitar a quest dele e pegar Black Knight Orb. Fazer essa quest é muito fácil, speedrun de fazer essa quest, ó. Aceitou, volta pra cá, desce aqui, anda pra cá e entra aqui na toca, tá ligado? Na caverninha. Safe, ó, mata esse dragãozinho aqui. Eu acho que os itens não são 100% de drop nessa quest, mas é bem tranquilo. Ó, dropou o primeiro já, eu tive que matar só 103 vezes, mais ou menos. Tranquilo, continua voltando aqui, ó, desce, anda pra esquerda e agora vai ter que entrar nas árvores, filho. Esse aqui demora pra dropar, hein? Puta merda. Ó, abriu aqui,
entrou, mata esse aqui. Esse aqui já dropou de primeira por algum milagre. Agora eu mudei minha câmera de lado, ó. Você vai voltar pro começo do mapa, normal. Vai clicar aqui, ó. East Green Guard. Safe, filho. Chegou aqui, andou pra cima. Clica aqui na árvore. Clica na árvore. Árvore, vamos. Mata esse bicho aqui, o jacaré, dinossauro, sei lá o que que é isso. Ó, esse aqui já foi também. Agora que você sai daqui, você anda pra cima de novo e entra aqui nesse buraco, ó. Entrou da sim, daí você vai lutar contra a geleca aqui, ó. O bagulho, mata ela e já vai dropar o item, já vai ter o primeiro item da quest feito. Vai ter que fazer isso aqui 17 vezes, ou melhor, 15 vezes. Bom, o próximo item é Uni 13, esse aqui não é muito legal. Você vai ter que achar alguém com esse pet aqui, que é o Nugget Larvae. Você não precisa ser member, se você for member é mais fácil, porque você vai ter ele. Se não, você só precisa achar alguém, pedir pra algum member equipar, todo mundo tem isso aqui. Você vai clicar nele e vai ter o Uni 13 logo aqui de primeiro item, 5%. É meio merda, mas não tem o que possa fazer, né? Daí você dá Join Elemental e anda até o final da sala. Você só precisa matar esse bicho aqui, que é o boss que tá no final da sala. Ele vai dropar uns itens, umas sacolinhas, tá ligado? Que é esse Mana Energy for Nugget. O drop desse item não é 100%, porém você consegue estacar esse item, tá ligado? Então você consegue dar vários turninhos na quest seguidos até dropar o Uni 13. Além de que essa quest também dropa outros itens que você vai precisar pra pegar a classe no geral. Então até você pegar o Uni 13, pô, você já vai ter bastante item acumulado, uma delícia. Até o Vulture mesmo que pode dropar nessa quest. Então você pode tentar pegar o Vulture e o Uni 13 juntos. Fácil. Além de dropar o Bloodin também. Pô, essa quest aqui, mano, é de Deus. E o Gen também, que você vai precisar de 20 todos os dias. Então o Gen, talvez enquanto você demora muito pra pegar o Uni 13, você vai pegando um Gen aí na cagada. Eu vou ensinar a pegar Gen mais rápido depois, mas de qualquer forma, já fica aí pra você que quiser, né? Depois que você mata o bicho, você tem que matar qualquer outro mob do mapa inteiro, tá ligado? 5 vezes. Ó, matei aqui, quest vem aqui, dá turnin e... Diamond Uni 10 e Tainted Gen já ganhei em um turninho só. Muito suave essa quest de fazer, muito fácil. Se você não conseguir entrar aqui, ó, você pode simplesmente clicar aqui na setinha, ó. Clica na setinha aqui do lado, vê o nome da pessoa e digita no chat barra go to espaço e o nome do cara e já era, você vem parar aqui no final. O próximo item vai ser meio chato, eu achei muito chato pelo menos, que é Tainted Gen. Mas eu vou ensinar dois jeitos de pegar. Um é que Intercesso e Notrin de novo, anda até o lugar da Void, resumindo, até o NPC da Void. Beleza, chegou nele, você vai andar pra direita de novo e pra direita de novo, filho, até o bichinho da carroça. Safe, chegou aqui, você vai clicar em Merch Shop, que minha câmera tá na frente. E aqui tem o jeito com Gold que você pode pegar, que é o que eu recomendo. Aqui, ó, você pega 30 Tainted Gen de uma vez, com 900 mil de Gold e 50 Uni 10. Como você pega a Uni 10? Eu ensinei no começo do vídeo, mas não tem problema ensinar de novo. Você pega o Craig ou o Drudgeon de alguém, se você já tiver também, melhor ainda. As Supplies, Uni 10, ela dá Uni 10, só que é um de cada vez, então você tem que dar 150 turnin. Só que Uni 10 você sempre vai ter, provavelmente, então... Se você quiser estacar, já vai salvar a sua vida demais, aliás. Ou a quest de gold, como eu disse. Então você gasta ainda mais gold. Que no caso vai dar aí 100 mil. Você vai precisar de 150 turnin. Então faz as contas, vai dar muito gold. Mas, caso você tenha gold sobrando, foda-se. Você faz facinho, brincando. Beleza, pô, Camarguetes, não tenho gold. O que eu faço? Me salva. Bom, você vai clicar aqui em qualquer pet de qualquer lugar. Ou indo pelo Nugget, igual eu ensinei no começo do vídeo. Vai aceitar supplies e precisa de um Relic of Chaos. Você dá Join Escherion. Entra aqui no portal, mata o morceguinho aqui, mata ele depois, tá ligado? Porque senão ele não toma dano. Eu fiquei 15 minutos matando isso aqui, eu matei mais de 100 vezes. Eu até cheguei a pensar que o drop estivesse bugado, mas eu precisei matar mais de 100 vezes pra dropar um Relic of Chaos. Então eu preciso falar pra vocês, né? Se você tiver sorte, se você for realmente uma pessoa puramente sortuda, talvez compense. Se não, farme gold e pegue com gold. Eu nunca, nunca mais vou fazer isso aqui que eu acabei de fazer. Meu Deus do céu, tá maluco, filho? Depois de pegar esse Relic of Chaos, você consegue dar um turnin. Um turnin. Pegar um Uni 10. E ter a chance de pegar os outros itens aqui também que dropam na quest. Você só vai precisar aqui pegar, né, e fazer 150 vezes. Pra dar lá os 3 turnin, pra ganhar 90 e vai ficar faltando 10. Cara, ela é loucura, é loucura. Esse é o jeito idiota de pegar a Tainted Gen. O jeito um pouco mais ok, que na verdade não é um pouco, é bem mais garantido. É você voltar lá pro bicho, pro cara da carroça. Clica nele de novo, quest. E você vem aqui, ó, Swindlebook. É isso mesmo, tá certo. Essa quest aqui te dá 25 Tainted Gen de uma vez. Você precisa de 500 cubes. E Ice Cubes é bem fácil de pegar. É bem fácil. Pra pegar, você vem aqui, ó, Join Boxes.
mata esses bonecos aqui, tá ligado? Eu acho que o melhor lugar pra você ficar é logo aqui, ó. Desce tudo, anda pra cá. E fica aqui, ó, matando esses três. Porque, ó, eles dropam mais, tá ligado? Ó, eu já tô com 3 cubes, beleza, vai precisar de 500. Mas faz parte, né? Você ganha aqui, ó, de 3 em 3, de bagulho. Vai demorar um pouco, mas você ganha 25. Isso aqui você faz em quê? 10 minutos, tá ligado? Mano, é ok. Você não vai gastar mais do que, sei lá, 3 horas pra fazer essas quests todo dia, eu imagino. 15 aqui já, cubes é um bagulho que você sempre vai ter também. Então é bem fácil. O Ice Cubes você pega aqui em Join Mount Frost. Aqui vai ter 1 milhão de Snow Golem, que é o que você vai precisar matar, tá ligado? Só precisa matar eles aqui, ó. Matou 6. Vem cá, dá turnin, já pega 25, 25, 25. Só que, como você já vai ter uns estacados por causa do bagulho do Uni 13, que dá Titan Gen, ou das outras quests que você vai precisar de Uni 10, que dá Titan Gen também, Titan Gen vai ser um problema até certo ponto, tá ligado? No começo vai ser bem fácil. Depois, talvez pros últimos dias, vá faltar algum ou outro. Mas é tranquilo, tá ligado? Titan Gen você sempre vai ter bastante. Beleza, agora vem um item bem merda, eu vou dar uma leve acelerada, porque agora os itens não são tão complicados, que é basicamente Essence of Nougat. Por que que eu falei um basicamente? Porque é muito fácil de pegar, não tem complicação nenhuma, é um item que todo mundo praticamente já sabe, é só matar qualquer Makai, ou você não precisa nem matar, você pode simplesmente escravizar a rapaziada pra pegar pra você. Você pode ir no servidor do Arctix, por exemplo, ou no Espada, ou qualquer servidor, ficar parado aqui, você não precisa bater no bicho, é só o bicho morrer perto de você que ele já vai dropar, tá ligado? O Essence é bem chato, ó, eu tô matando aqui várias vezes, e dropou um Essence dropou, você vai precisar de 60, e isso vai ser chato de pegar e talvez demore um pouco, tá ligado? Mas é fácil, pelo menos é fácil, você só tem que ficar parado ou batendo com o mesmo botão por meia hora. O próximo item é o que faz a quest demorar tanto, que você pega aqui em Join Arcane Grove, que se chama Elder's Blood. Você anda aqui, anda para o lado aqui, para trás no caso, clica na menininha Daily Tasks, daí que vai ter, ó, Elder's Blood, é o primeiro, você só aceita essa quest, tem que matar 50 gorila. Como é que funciona? Anda para cá, anda para a esquerda, aqui de novo, e fica aqui nessa sala que tem 2 gorila. É só matar eles que você já vai dropar o item, vai dar um turninho. Acabou. Fácil, mas vai ter que fazer isso uma vez por dia só. 17 dias é chato, velho. Agora, outro item que, na minha opinião, não compensa você fazer de outra forma sem ser pela forma de gold. Você pode tentar pegar do outro jeito, por exemplo, com a The Assistant, que é pagando. Gem of Nougat, que é 20%, é meio merda. A Supplies também é meio merda. Cadê? 20% na Supplies também. E lá no shop do boneco, você já pega 20 ou 10 gen de uma vez, tá ligado? Então você vem aqui, merge shop, cadê gen? Mano, é 10, você vai precisar de 900k de gold, 50 turnin, e você já ganha 10. Fácil, faz duas vezes isso aqui por dia, tranquilo, filho, tranquilinho. A outra forma de pegar gen é você vai no Nougat lá normal, clica em shop, abre o Dredgen de novo e pega essa última quest aqui. 60 essência de novo, então é uma forma que você pode fazer parado, você volta a cada, sei lá, meia hora no seu computador, deixa parado lá, sai meia horinha, volta, já tem 60, dá turnin e pega 10. Talvez isso aqui seja mais fácil, tá ligado? Porque daí você não precisa gastar o Uni 10, você vai precisar gastar em outro item. Talvez isso aqui seja a melhor forma. Não dá pra deixar de fora também nosso amigo Nougat Larva, lá do Uni 13, lá do Vulture. Ele também dropa tudo, como eu disse, e o gen dele é 40%. Ao contrário das outras que são 20. Se você não tiver nada de gold, tiver zerado, talvez o Nougat Larva vai te salvar, tá ligado? Mata lá o bichinho, estaca 3 itens, dá 3 de turnin, vai que você ganha. Talvez te salve, como me salvou, não tinha pet nenhum na época, foi tudo pelo Larvae e vários torninhos seguidos. Foi isso, filho, era sorte. Você escolhe qual vai ser, eu passei os 3 métodos, talvez o Larvae seja o melhor. Não sei, você escolhe. Art Feed Favor é um item que eu adoro farmar e farma aqui em Join Evil Arnu. Talvez Evil Arnu não seja o melhor lugar, tá bom? Eu posso assumir bastante isso. Porém, é o lugar que eu farmo e sempre é muito rápido. Anda aqui até o final da sala e chega nesse lugar. Mata esses bichos aqui, ó. Eu vou deixar o drop aberto. Ó, já dropou 2. Matou, daí já mata mais um. Já dropou 3. Não são todos que vai dropar, mas é bem fácil. Já tem 3 aqui, aceita. Vai precisar de 300 todos os dias. Ai, Camarguetes, eu não gosto muito desse lugar. Amigão, próximo item, Nougat Approval. Você também pega Nougat Approval aqui. Então não tem como você me falar que esse lugar é ruim. Você pega os 2 itens que você vai precisar no mesmo lugar, tá ligado? No mesmo. Não tem como falar que é merda. Fácil, vamos para o próximo item. O próximo item, pra mim, é o item que mais me deixou puto. Fica em Join Shadow Blast. Você vai chegar aqui, vai clicar nesse carinha corcunda, vai clicar em Quest, e vai ter esses 4 bagulhos. Você tem que completar essas 4 quests em ordem e aceitar o item que vai dropar de cada uma delas. Quando você tiver esse aqui, quarto item no seu inventário,
vai liberar mais duas quests pra você. Bom, você vai aceitar a penúltima quest. Das duas que liberaram, você vai aceitar. Eu não preciso nem mostrar aqui porque é muito simples. Você vai saber qual que é. Ela vai dropar o item que você vai precisar. Então você vai saber, pelo amor de Deus, né? Só que tem um pequeno problema. Ela vai te dropar um item. Você precisa de 20. O que você vai fazer? Aceitar essa quest, ficar nessa primeira sala aqui, matar esses 4 mobs. É muito fácil essa quest, mas os itens talvez não dropem tão rápido. Então talvez você vá passar um belo de um tempo. Aqui era onde eu passava mais tempo, todos os dias aqui era onde eu passava mais tempo. Você vai precisar de 2 itens pra dar turn in, tá ligado, na quest. Um desses dois dropa dos bichos Legion, que é esse do canto e esse aqui. E o outro item dropa dos outros bichos aqui da Nation. Bem fácil, dá turn in, fé em Deus. Vai pro abraço, pega 20 por dia, vai demorar, não tem o que fazer, cara, vai demorar, não tem. Agora vamos para o próximo item que pra mim vai ser bem chato também, ainda bem que eu já passei dessa fase, ai meu Deus. O próximo item é o grande chocolate do Nougat, né, velho? Todo mundo conhece já, Join Citadel, custa míseros, vai clicar no bagulho, ou vai ser um velho aqui, dependendo de como vai estar o seu jogo, Shop, e aqui, míseros 2 milhões de reais, dólares, ou sei lá. É caro. Eu tenho 2 milhões e 40 mil. Se eu comprasse isso, eu iria ficar miserável, à beira da falência. Esse item é uma merda. Boa sorte. Faz as contas aí, você vai ver que você vai precisar de 30 milhões de gold. Boa sorte, filho. Você vai precisar de um desse por dia. Pra farmar gold, já falei já. 2 joins. Eu vou até ensinar aqui, ó. Join Battleground. Anda pra frente aqui, clica em qualquer um desses 4 quests, aceita as duas aqui, ó, a penúltima e a antepenúltima. Anda pra frente, mata 10 bichos, é bem fácil porque tem 2. Você vai conseguir dar turn in nas duas quests ao mesmo tempo, toda hora. Sai aqui, você ganha tipo 100k de gold cada vez que você fizer a quest, com os boosts bonitinho, com o boost do server. Já passei tutorial de gold aqui, gratuito, hein, velho. E agora o último item, que é o mais fácil, você vem em Join Yulgar. Bom, você vem aqui, clica nele, Shop, Weapon Shop, e compra aqui o item, é de graça, só comprar. Mais fácil do que isso, só se te dessem o item, né? Na verdade, te deram, né? De graça. Agora vamos para o Void Crystal. Cara, tem o Crystal A e o Crystal B. Os dois vão te dar vontade de se matar enquanto você farma, pode ter certeza disso. Você vai se arrepender de estar vivendo muitas vezes durante esse farm, mas durante o farm desses dois itens especificamente, vai dar uma pegada. Clica aqui, High Lord Merge. Você vai ver primeiro como é que é. Primeiro você vai ver. Uni 10, você vai precisar muito, como você percebeu até agora, né? Uni 10 estaca até 400. Você vai precisar de 400 o farm inteiro, praticamente. Então, boa sorte. Gem of Nougat, eu já te ensinei a pegar. Não tem muito segredo, né? Dark Crystal Shard. Aqui está o lugar. Ou melhor, aqui está o item. Que, sendo muito sincero, farma por aqui, velho. Farma pelo bicho. Não precisa inventar tanta moda, velho. Aqui é simples. Merge Shop. Cadê? Dark Crystal aqui, ó. Farma 10. Tá bom, tá ligado? Vai doer. Vai doer. É óbvio que vai doer. Mas é mais saudável, né? Eu acho. Acho que essa é a palavra perfeita. Você também pode usar uma outra quest de suporte, que é essa aqui, ó. Essa terceira quest. Enquanto você vai ficar pegando N10 naquelas quests, você vai perceber que esses itens vão dropar. Aceita eles. Toda vez que dropar esses aqui, ó. Aceita, tá ligado? Você vai poupar todas as vezes 900k de gold toda vez que você der turn in. E você pode pegar 12, ou 40, ou 70, ou 8, ou 2 bloodin. Já vai te poupar muito, muito, muito trabalho. Só uma curiosidade aqui, uma forma que eu usei pra farmar. Se você for pra Join Dreadrock, tem um bagulho que eu usei muito pra farmar Dark Crystal Shard, que você ganha de 5 em 5, e talvez você ache que seja melhor. Você clica aqui, ó, em quest, nesse quadradão aqui, e vem a Tainted Deal. E aqui, ó, você gasta 50 Tainted Deal, que você viu, é fácil de pegar, e você ganha 5 Dark Crystal Shard. Eu já usei muito isso aqui pra farmar. Talvez você pense que não compensa, mas às vezes ficou faltando lá, ah, mano, 3 Dark Crystal. Você sabe que Dark Crystal Shard é mais difícil de pegar. Gasta 50 Tainted aqui, já era, vai brincando, filho. Talvez você prefira. Eu iria usar isso aqui agora, com certeza. E agora, Tainted Gem, precisa de 200. Não tem segredo, já ensinei a pegar. O problema vai ser o Dark Crystal Shard e o Gem. Porque depois de você pegar tudo aquilo de Gem, você ainda vai precisar de mais Gem. E o Void Crystal B, que você vai precisar de Diamond of Nougat, que você com certeza já vai ter os 200 quando chegar nessa parte. O Totem é fácil de pegar, você não vai passar tanto aperto assim. Porque depois de passar por tudo isso, o totem vai ser piada, tá bom? Só pra deixar bem claro. E o bloodinho eu vou deixar por último, porque esse daí dá uma pegada bem boa, velho. O totem é bem fácil, você vai no Nougat lá, tá ligado? Vai abrir lá o shop, vai clicar no Druid. Eu vou equipar o meu aqui pra não precisar voltar lá, porque eu vou ter que voltar aqui depois.
Você vai abrir o shopping, vai clicar no último bagulho e aqui vai ter 60 essências, pega um totem. Eu ainda acho que essa aqui é a quest mais rápida de farmar. Mais uma vez, o Larvae não fica pra trás. Mesmo sendo 1% de drop, ainda é 1%. Dá pra pegar o totem por ele. Isso aqui eu acho loucura já. Aqui eu já acho exagero. O Bloodin também que você vai precisar, aqui eu já acho muito exagero. Mas, obviamente, nunca se sabe o que vai acontecer. Talvez você pegue uns aí na cagada. Agora vai faltar o Bloodin, como vocês já viram. Bloodin é pegado. Por quê? Porque todas as formas de pegar Bloodin são extremamente chatas. Chatas, insuportáveis, hard, difícil e infinito. Aqui você pega 2. Com 100 ternin naquela quest lá, ganhando de 1 em 1, 1 em 10, você pega 2. Se você tiver pet, corre pro abraço. Se você quiser o farm mais seco possível de farm de Bloodin, clica em quests, clica em more quests e pega a Kiss the Void, que é a segunda quest. Você aceita essa quest e vai pra Join Liar. Em Join Liar você mata esses dois dragões aqui, eu tô em cima de um, ó, mata os dois, até pegar 80 fragmentos. Pegou 80 fragmentos? Você vai pra Join Evil Arnu. Bom, novamente aqui em Evil Arnu você vai ter que andar até a última sala, tá ligado? Pra chegar nos lobinhos. Chegando aqui nessa sala, você vai precisar de 8 itens temporários. Ou seja, se você tomar DC, o item some e volta tudo. Já aconteceu muitas vezes comigo. Então acredite, vai acabar acontecendo uma vez ou outra. Matou aqui, beleza. E você vai precisar do Tendur. Se você não conhece o Tendur, é esse pet aqui, ó. Maneiro, eu não tenho aqui o pet. Ah, que legal. O Tendur, eu já vou passar a dica perfeita. O Tendur, pra você que não sabe, ele dropa no mesmo lugar que você dropa Essence of Nougat. Que também é no Tendur que você consegue ser member e transformar essa quest de 17 dias para 9. Você mata esses bichos até dropar o pet que é horrível, chama Tendur the Assistant. Você pega ele. Quando você usar ele nessa quest para pegar Bloodin, presta atenção no que eu tô falando, ele vai lá pro seu buyback. Ou seja, você vai precisar farmar ele uma vez. Depois você vai pegar só, resetar a quest, pega no buyback e, pelo amor de Deus, pega ele primeiro, depois você pega os outros itens, porque você vai ter que deslogar do jogo. Se você pegar o item temporário e tiver que deslogar, o item vai sumir e você vai ter que fazer a quest de novo, entendeu? Então não seja burro. Essa parte é bem fácil até. E depois desse pequeno sofrimento desse vídeo, que deve ter durado mais ou menos 8 horas e meia, você consegue vir aqui tranquilamente. Provavelmente os seus unidades vão estar muito em falta e você pega a sua Void High Lord. Meu Deus do céu. Dá trabalho, né? É, dá trabalho. A classe vale a pena, mano. Vale a pena. A classe é pica, tá ligado? Você bate firme nos bichos, mas como você pode ver, é loucura, tá ligado? É loucura. Fazer ela no tempo mínimo, 17 dias, é só pra moleque doente mesmo. E é isso, eu estou até cansado. Esse vídeo está com uma hora de gravação. Eu vou demorar uns 7 meses pra editar ele. Espero que vocês tenham entendido. Eu não sei se ele vai estar separado em tempo ou não, mas de qualquer forma é isso. Muito obrigado a quem assistiu até aqui. Deixa o like aí, se inscreve, sei lá, mano. Eu não sei, cara. Porra, tô cansado até de falar, hein? Minha garganta tá até seca. É isso, rapaziada. Adeus.